Ei, bebe, bebe bem. Hoje é só nós dois lá em casa. Como assim só nós dois lá na sua casa? Só nós dois, bora beber. Bora curtir a noite. Não, eu não vou pra sua casa não. Não perdi lá, não tem nada que fazer na sua casa. Você foi lá em casa me convidar pra tomar uma cerveja. Aqui é só na amizade, não rola nada não. Ah, não vai rolar nada? Não, eu não vou pra sua casa não. Se você tá pensando que eu vou pra sua casa, você tá muito enganado. Ah, tu quer que eu venha só pagar cerveja pra você aqui, é? É, aqui é só na amizade. Se for lá em casa me chamar, né? Você não vai lá pra casa hoje? Não. É só na amizade, é? Você me trouxe pra cá com segunda intenção, acho que foi? Claro que não. Arranjar outro besta pra pagar cerveja pra ela. Eu não vou pagar nada. Se eu soubesse que era só pra pagar cerveja, eu bebia só eu aqui. Ah, rapaz, sou bem besta mesmo. Arranjar um pagão pra ti, mulher. Eu não pago nada mais pra ela.